get in the car, we drive far, don't know where we're going, as long as you're with me. Breathe on the air, I don't care, don't know where we're headed, as long as you're with me. You are my great escape, my special getaway with you. Porque conviver com você é a melhor coisa que já me aconteceu. Sua companhia me traz paz e leveza de poder ser quem eu realmente sou, sem medo de julgamentos. Poder falar sobre qualquer coisa e ter como namorado o meu melhor amigo. Isso é tudo que eu sempre quis. Obrigado. Obrigado por me fazer acreditar em realizar projetos. Incentivar os meus projetos, me contar os seus projetos e criarmos os nossos projetos. E aqui agora, esse é apenas o nosso primeiro projeto. Te amo.